Estamos na Avenida Goiás Norte, próximo à Praça dos Violeiros. A Praça dos Violeiros está logo ali em cima, aqui no setor Urias Magalhães. E aqui um ponto de ônibus, o primeiro abaixo da Praça dos Violeiros. No último domingo, essa mala foi encontrada aqui nesse ponto de ônibus. Era um pouquinho antes do almoço, do último domingo. E um casal que passava de carro aqui na Avenida Goiás Norte viu essa mala aqui. O casal está aqui comigo, é a Olivia e o Jobs. Isso. E aí, quem que viu primeiro? Foi eu que vi. Passando de carro, você já viu que ela estava sozinha aqui, abandonada quase. Isso, foi. Aí nós demos a volta no quarteirão, né? Passando novamente, não tinha ninguém aqui no ponto. E ela estava aqui. Aí nós decidimos pegar, né? E guardar e depois entregar para o dono, né? E aí, que vocês olharam ela, tentaram... O que mais que vocês fizeram para tentar encontrar esse dono e até agora nada? Bom, a gente deu uma olhada para ver se tinha algum contato, né? Um telefone, e não tem nenhum contato essa pessoa. Aí dificultou mais, né? A comunicação. E aqui, gente, é um exemplo de honestidade mesmo. O que tem dentro dessa mala... Só o dono e eles sabem. Não quiseram me contar. Por quê? Que estratégia é essa? É porque qualquer um é dono. Se a gente falar que achamos, né, o que tem dentro, aí a pessoa vai ligar pra gente, já vai dizer o que tem, aí nós vamos entregar pra pessoa errada, né, pro dono errado. Então, nós estamos guardando a pessoa que é dona ligar pra gente e dizer o que está dentro da maleta, para confirmar o dono. Aí a gente vai, se for aqui em Goiânia mesmo, eu faço questão de levar lá na casa dela. Como que a pessoa que está identificando essa mala, que a pessoa sabe que é dela, vai poder fazer para poder ter o bem dela de volta? Bom, é só ligar, né, no 62-981-22-5299, falar com o Jobs ou Olivia. Então agora o Jobs vai levar para casa dele de volta a malinha, com os bens de uma pessoa aqui dentro, e depois a gente vai acompanhar essa entrega. Eu imagino que vocês estejam ansiosos para poder entregar e que vai ser um dia bem legal a gente mostrar e levar o sorvete. Eu tenho certeza que a gente vai tomar esse sorvete todo mundo junto. Isso, exatamente. A gente aproveita e já toma o sorvete lá na hora da entrega, né?